Qual que é o artefato mais antigo que já foi encontrado na história da humanidade? É uma boa pergunta, inclusive quem me mandou essa pergunta foi o Rodrigo da Costa Silva. Adriano, qual que é o artefato mais antigo do mundo que já foi encontrado? Bom, é uma boa pergunta. Inclusive o que afirmam alguns pesquisadores, o artefato mais antigo que já foi encontrado foi encontrado lá na Quênia, no Quênia, né? Não é na Quênia, é no Quênia, que é inclusive o que parece é que foi utilizado como uma espécie de ferramenta. Nós estamos falando de uma pedra. É uma pedra lascada de Lomekwi. Olha, Lomekwi. Para vocês terem uma noção, esse artefato, essa pedra, esse, essa ferramenta, ela tem cerca de 3,3 milhões de anos. Isso de acordo com os pesquisadores que a encontraram. Ou seja, de acordo com eles, seria o item, né, digamos assim, mais antigo já encontrado até hoje. Aí depois disso, tem outros que foram encontrados, inclusive, também lá na Tanzânia, que tem uma idade aí de cerca de 2,5 milhões de anos. É, o outro 3,3 não na tanta diferença assim, não, né? Mas é tempo para caramba, hein? Olha.